Trouxeram um homem surdo e que falava com dificuldade para que Jesus lhe impusesse a mão. Jesus o afastou da multidão. Por quê? Porque o barulho não faz bem e o bem não faz barulho. Queridos amigos, salve Maria! O evangelho de hoje é de São Marcos e vai narrar esse lindo fato. Um homem surdo que falava com dificuldade. Trouxeram até Jesus, aproximaram dele, para que ele lhe impusesse a mão, para curá-lo. E o evangelho conclui assim: ele tem feito bem todas as coisas, aos surdos faz ouvir e aos mudos falar. E o modo com que ele curou é que chama a atenção. É que Nosso Senhor chama fora da multidão, em seguida coloca os dedos dele, os divinos dedos, nos ouvidos, depois ele com a sua saliva toca na língua dele e olhando para o céu suspira, éfeta, que quer dizer abre-te. E imediatamente os ouvidos se abriram e a língua se desprendeu e ele começou a falar. Esse evangelho traz muitas lições. Mas a lição que eu quero deixar de modo muito especial no dia de hoje é a lição do recolhimento. A necessidade que temos de nos recolhermos em algum momento do dia para ouvirmos a voz de Deus, sair do barulho. Porque nós não podemos nos desligar da vida concreta. Vivemos no mundo, mas sobretudo não podemos nos desligar de Deus. E o barulho, diz o ditado, não faz bem, e o bem não faz barulho. É necessário nos recolhermos. São Gregório Magno tem uma frase lapidar que deve ser o lema da vida de todo bom cristão. Nós devemos falar com Deus, sem esquecer dos homens, mas, sobretudo, estar e falar com os homens, sem esquecer de Deus. Peçamos a Nosso Senhor esse equilíbrio, porque esse milagre operado por Nosso Senhor fez o surdo ouvir e esse que falava com dificuldade passou a falar. Mas o milagre tem um reflexo sobre todos nós, porque Jesus hoje nos ensina a lição do recolhimento. Falar com Deus sem esquecer dos homens, mas sobretudo falar com os homens sem esquecer de Deus. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até a próxima, se Deus quiser. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Comente e compartilhe com seus amigos.